Sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje trago-vos o segundo tutorial de Halloween e é a noiva cadáver. Não a do filme, se bem que eu gostei bastante desse filme, mas uma noiva zombie normal. E eu não sabia se havia de a fazer triste porque foi abandonada no altar e morreu de desgosto de amor, ou se ela morreu por acidente no próprio dia. Eu estava muito indecisa entre as duas, por isso decidi fazer uma mistura das duas e depois, se vocês quiserem recriar este look, fazem da melhor maneira e como vocês quiserem. Eu adorei este look, acho que ficou muito melhor do que eu tinha imaginado e sim, se vocês querem saber como é que eu fiz, continuem a assistir.